Na última segunda-feira, imagens em grupos de WhatsApp, Facebook e nos principais sites da cidade chamou atenção para a Secretaria de Cidades aqui do governo do Estado. As imagens mostram que durante a chuva da segunda-feira, dia 26, o viaduto ficou alagado. O Wilson Santos tem uma versão para essas imagens aqui e é essa versão. Que a gente veio saber. Vamos lá, Diney. Nós vamos subir e vamos conversar com o secretário. Porque, segundo ele, isso aqui é fake news. Vamos saber por que ele chegou a essa denominação de fake news. Essas imagens só comprovam que não existe mais alagamento ali. Por que, que não fizeram as imagens das duas cabeceiras do viaduto? Por que, que não fizeram as imagens do outro lado em frente ao Comper? Não é alguém que está querendo é, questionar uma obra muito bem feita, é, projeto da Universidade Federal de Mato Grosso, bem feito, submetemos à Prefeitura de Cuiabá, fez as adequações, uma obra feita com economia, metade do tempo, é um sucesso. A gente não para de receber parabéns, elogios, quando eu estou lá pessoalmente. E vamos aguardar as próximas chuvas. Já tivemos chuvas muito mais volumosas que essa de segunda-feira. Tivemos chuvas de mais de 120 milímetros e não aconteceu nada. Então, nós estamos checando se foi algum problema nas galerias pluviais, se foi alguém que intencionalmente tampou alguma das galerias pluviais, enfim. Mas a obra está bem feita, a secretaria assina embaixo. Ali, mais do que uma obra de engenharia. Mais do que uma obra de paisagismo, mais do que uma obra artística, é uma obra política, onde o governador Pedro Taques e o prefeito Emanuel deram as mãos para resolver um problemaço de Cuiabá. Esse problema está resolvido.